Para aqueles que querem fugir da realidade, cuidado com aquilo que te faz voar, mas depois tira o seu céu, e o que sobra é só o inferno. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Já que é pra fazer uns consciente, então fique bem ciente que os moleque é viciado em canetar. Vários viciou e ficou demente, só preju pros seus parentes. E a dona Maria é crente e foi orar. Era o mais bravo, chapa quente, viciou no da tenente, agora é dependente de drogar. Molecada pensa lá na frente antes de ser consequente, de na ideia dos outros pra usar. E eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. E eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Espera um pouco, para e pensa e controle com as drogas, que um barco sem direção, uma leva pra rochar. A viagem é muito louca, sempre perigosa, e tá transformando em zumbi vários truta da hora. E lembra daquele parceiro que era atacante na cabe com a mina, sempre avançado no tempo pelo linguajar e pela picadilha. Dançava um break com nós sabadão quando tinha escola da família. Tá desandado no óleo de bom exemplo, virou parasita que o back rolou e a brisa bacana, mente injuriada. É que a não que rolou, ele tava na hora errada com a banca errada. Quando a brisa bateu, o convite foi feita atenção desviada. Prejudicou, perdeu tudo que tinha, família, os amigos, hoje não tem mais nada. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Solicito socorro, me instrua, me tire dessa rua escura. Fui dominado pela droga, desisti do ensino. Veio o apocalipse sombrear o meu caminho. Desde o início eu já sonhava em conquistar o cargo. Currículo no artigo 12 tava pegando mais fácil. Abandone ali o pipa pelo motor da Hornet. Foi na porta do banco, no artigo 157. Passar a visão pros meus. Não precisa morrer